Você sabia que na União Soviética, padres e freiras foram crucificados, cozidos em alcatrão e afogados? Karl Marx, que geralmente é descrito como o fundador do comunismo moderno, uma vez chamou a religião de ópio do povo. Em sua mente, a religião era um esquema criado pelos ricos para subjugar os menos favorecidos. A religião dizia aos pobres que a recompensa deles viria na vida eterna, ao invés desta, mantendo-os felizes e obedientes. Então, se a utopia comunista que Marx imaginou fosse se tornar realidade, a religião organizada precisaria ser eliminada. Líderes comunistas posteriores a ele foram claros sobre a melhor maneira de fazer isso, através do terror político. E no século XX, muitos dos revolucionários comunistas na Europa levariam esse terror a níveis jamais imaginados antes. Em 1917, a Rússia estava em plena revolução. Durante décadas, o ressentimento contra o domínio dos czares vinha crescendo, e as perdas impressionantes que o país sofreu na Primeira Guerra Mundial só piorou a situação política. Cerca de 2 milhões de homens já haviam morrido em combate a troco de nada. Em fevereiro, uma onda de distúrbios forçou o czar a abandonar o seu trono. Muitos esperavam que isso acabasse com os combates, mas logo ficaram desapontados com o novo governo provisório, que declarou que a guerra continuaria. Esta foi uma época em que a tecnologia estava criando as armas mais mortais da história. No entanto, os alemães logo descobriram que a arma mais perigosa de todas não era uma máquina ou uma substância química, mas sim uma ideia. E no dia 16 de abril, Vladimir Lenin entrou na plataforma de uma estação de trem na cidade de São Petersburgo. Ele havia retornado de anos de exílio pelos alemães, que esperavam que o revolucionário ajudasse a derrubar o novo governo. Eles o tinham enviado de volta ao país em um vagão ferroviário bem fechado, como uma bactéria mortal que temiam infectar o povo da Alemanha se ele fosse libertado. Uma vez na Rússia, Lenin teve o efeito que os alemães queriam. O governo russo estava em um perigoso equilíbrio entre as classes dominantes mais tradicionais da sociedade russa e os revolucionários socialistas, liderados pelo Partido Bolchevique. Assim eram chamados os integrantes da facção do Partido Operário Social Democrata Russo, liderado por ninguém menos que Lenin. Em outubro, os bolcheviques lançaram uma revolta armada que derrubou o governo provisório e declarou-se líder da Rússia. Um tratado de paz com a Alemanha foi rapidamente assinado, que entregou quantidades significativas de território, mas acabou com o envolvimento da Rússia na Primeira Guerra Mundial. No entanto, a violência estava longe de terminar e o terror vermelho estava prestes a começar de verdade. Lenin acreditava que o caminho mais rápido para criar uma sociedade comunista era através da violência e do terror. E enquanto a guerra civil continuava, os bolcheviques começaram a atacar seus inimigos políticos pela morte em grande escala. Para os bolcheviques, o objetivo era oficialmente criar uma nova sociedade sem classes,
Isso significava que as pessoas que eram consideradas ricas, que na Rússia rural era uma destinação que muitas vezes significava simplesmente possuir sua própria fazenda, ou símbolos do sistema de classes mais antigas, como padres e religiosos, eram suspeitos. Os líderes bolcheviques exigiram que essas pessoas fossem reeducadas, como bons comunistas. Caso eles negassem, eram sumariamente eliminados. Os bolcheviques estabeleceram sua própria força policial secreta, conhecida como Cheka, para eliminar os opositores políticos. E para Cheka, um status de ameaça política não era sobre o que você tinha feito ou pensado, era sobre quem você era. Martin Latsis, chefe da Cheka na Ucrânia, deu um conselho aos seus líderes. Ele disse: "Não procurem nos arquivos por provas incriminatórias. Pergunte a ele a que classe pertence, qual é o seu histórico, sua educação, sua profissão. Estas são as perguntas que determinarão o destino do acusado." Muitas vezes, o destino que o acusado encontrava era simplesmente uma bala na cabeça, administrada no porão de alguma prisão úmida e cheia de sangue dos condenados no chão. Não há como dizer com certeza quantas pessoas morreram nas mãos da Cheka, mas as estimativas modernas para o número de pessoas que foram assassinadas durante a Guerra Civil geralmente variam entre 100 a 200 mil pessoas. E claro, a Cheka não era a única que realizava esses assassinatos. Nem todos os assassinatos foram ordenados pelos próprios líderes soviéticos. Em vez disso, qualquer soldado soviético que entendesse que o partido queria que seus inimigos fossem assassinados, eles simplesmente os matavam sem nenhuma investigação ou julgamento prévio. Muitos tiveram um prazer especial em atacar a Igreja Ortodoxa Russa. A campanha contra a religião durante a Guerra Civil não foi inteiramente para manter a ideologia de Marx. Na verdade, havia um ódio de longa data entre os russos de tendência comunista pela Igreja. A Igreja Ortodoxa era uma parte fundamental na estrutura tradicional da sociedade russa, e a Igreja frequentemente apoiava os movimentos anticomunistas. O soldado soviético considerava esta razão suficiente para taxar a Igreja como seu inimigo. Mas no meio disso tudo, claro, havia o elemento da ganância. As igrejas russas sempre foram lugares onde a riqueza existia e se acumulava na forma de ornamentos religiosos de ouro ou prata. Isso fez deles um alvo para muitos. Então, quando os soldados soviéticos entravam em uma vila que era mantida pelos seus inimigos, uma das primeiras coisas que faziam era saquear a igreja local. E o confisco da propriedade da igreja era, na verdade, a política oficial dos soviéticos desde os primeiros dias da Revolução. O próprio Lenin era oficialmente tolerante ao cristianismo. Ele declarou publicamente que, eventualmente, as pessoas simplesmente abandonariam a igreja por conta própria quando o comunismo se instalasse no país. Mas ele tinha alguns planos para ajudar o processo. O Partido Comunista declarou que todas as propriedades da igreja agora pertenciam ao Estado e ordenou que as tropas começassem a confiscá-las. Mas o povo religioso da Rússia frequentemente cercava as igrejas, tentando protegê-las dos saques. Em muitos casos, as tropas soviéticas abriam fogo contra uma multidão indiscriminadamente. Em resposta aos saques e massacres, os líderes da igreja russa oficialmente excomungaram os líderes soviéticos. Lenin, enquanto isso, respondeu prendendo e executando dezenas de bispos e líderes da igreja. E logo, a escalada da violência se transformaria em um ciclo crescente de brutalidade e derramamento de sangue. Quando as tropas soviéticas se mudavam para algum território controlado pelas igrejas, muitas vezes eles não faziam distinção entre os civis e as pessoas que estavam combatendo. Se uma aldeia era controlada por seus inimigos, então
eles supunham que as pessoas que viviam lá os apoiavam. Isso significava que eles poderiam ser considerados inimigos também. Muitas vezes, isso significava ondas de execuções. Padres, monges e freiras eram alvos frequentes. Mosteiros e igrejas foram saqueados e as pessoas que estavam dentro dessas igrejas eram frequentemente levados para áreas isoladas nas proximidades, onde eram forçados a cavar suas próprias sepulturas antes de serem baleados. Certa vez, um padre tentou fazer o sinal da cruz antes de sua execução e teve seu braço cortado. Outras mortes foram ainda mais brutais. Sacerdotes foram crucificados em uma imitação zombeteira de Jesus. Outros eram forçados a engolir chumbo derretido, como se fosse uma comunhão. Na cidade de Voronezh, os soldados ficaram sabendo que um convento de freiras estava rezando pela vitória do povo religioso. Eles então arrombaram a porta do convento e supostamente ferveram as freiras vivas em alcatrão quente. Em outro caso relatado, um padre foi preso e vestido com roupas femininas. Os soldados então ordenaram que ele dançasse. Quando ele se recusou, foi assassinado. Em São Petersburgo, um padre foi descoberto realizando uma cerimônia para pessoas assassinadas pelos bolcheviques. Ele e outras 32 pessoas foram levados para um penhasco com vista para o mar. Lá, ele foi autorizado a realizar os últimos ritos para as vítimas, uma a uma, antes de serem baleadas e empurradas do penhasco. Na cidade de Perm, um sacerdote foi preso pela Tcheca. Eles o despiram e desfilaram pelas ruas antes de arrancar os seus olhos. Depois de horas de tortura, ele foi enterrado vivo. Enquanto isso, o arcebispo da cidade realizou um rito em desaprovação às ações dos bolcheviques. Devido a isso, uma matança em massa do clero da cidade ocorreu logo depois como vingança. Qualquer um que desaprovavam os assassinatos eram mortos, e muitas vezes até mesmo coletar o corpo de um padre assassinado para um enterro digno era uma sentença de morte. Dizem que a esposa de um padre ortodoxo foi até a Tcheca para pedir o corpo do seu marido. Ela foi assassinada no local e o seu corpo foi mutilado antes de ser deixado para apodrecer nas ruas. Enquanto isso, os soviéticos começavam a fechar as igrejas ortodoxas e colocá-las em novo uso, como armazéns ou sedes dos bolcheviques. Houve até relatos de orgias e bebedeiras ocorrendo nos prédios religiosos que foram fechados. Em toda parte, os bolcheviques tentavam eliminar séculos de cultura religiosa russa. Igrejas e catedrais medievais eram simplesmente dinamitadas. Os corpos dos santos foram exumados e ridicularizados. A perseguição contra a igreja continuou após o fim da Guerra Civil. Mas, na Segunda Guerra Mundial, quando os soviéticos perceberam o poder da igreja para ajudar a unir a nação russa, a perseguição foi cessada. Dezenas de milhares de padres foram presos e assassinados nesse meio tempo. Mas a igreja suportou os anos de violência. A religião também era uma ideia poderosa, e nem os soviéticos puderam destruí-la. Thank you.
Obrigado a todos e a todas pelo carinho e audiência. Não esqueça de se inscrever no canal se não for inscrito e ativar as notificações para receber as atualizações dos novos vídeos do canal. Deixe o seu like se gostou e o seu dislike se não gostou. Se possível for, compartilhe este vídeo com seus amigos ou em suas redes sociais. Isso ajudará bastante o canal. E como sempre, nos vemos nos comentários. Até mais.